棒。宝宝灯。É dia das mães hoje, um dia tão adorável. Vamos pro mercado pra comprar presentes. Vamos pro mercado comprar alguns balões. Um colar com pérolas. Bolsa de concha. Vamos pro mercado comprar algumas flores. De volta pra casa, feliz dia das mães. É dia dos pais hoje, um dia tão feliz. Vamos pro mercado pra comprar presentes. Vamos pro mercado comprar chapéus cônicos. Gravata de alga, chapéu de concha. Vamos pro mercado comprar um cartão fofo. De volta pra casa, feliz dia dos pais. Dia dos pais, dia dos pais. Habilidosa, tchuru, tchuru, habilidosa, tchuru, tchuru, mamãe tubarão! Atleta, tchuru, tchuru, talentosa, tchuru, tchuru, talentosa, tchuru, tchuru, mamãe baiacu! Doutora, tchuru, tchuru, atenciosa, tchuru, tchuru, atenciosa, tchuru, tchuru, mamãe camarão! Professora, tchuru, tchuru, incrível, tchuru, tchuru, incrível, tchuru, tchuru, mamãe golfinho! Aqui estou, como vai? Papai tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mexe, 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 família de dedos. É! Bum, bum, bum! Tique, tique, bum! Bum, bum, bum! Bom bandido é! Olá, senhora dinossauro, Bipiti, você é a minha mãe. Um bebê dinossauro acabou de sair do ovo. Por que isso não sai? Mãe! Mãe! Cadê a minha mãe? Com uma parte da casca na cabeça, o pequeno dinossauro foi à floresta para encontrar sua mãe. Eu nunca vi a minha mãe. Mas acho que os braços dela são curtos como os meus. E ela deve andar em duas pernas também.
Ai, ai! Ah, não! Me desculpe. Ah, tudo bem. Por acaso você também anda com duas pernas? Bom, às vezes eu ando com as quatro pernas, mas quase sempre eu ando com duas. É sério? Eu ando com duas pernas desse jeito. Oh, suas pernas dianteiras são curtas igual aos meus braços. Será que você é minha mãe? Ah, não. Eu sou uma iguanodonte. Que tipo de dinossauro você é? Vamos ver o seu rostinho. A iguanodonte soube imediatamente que tipo de dinossauro o filhote era. Este bebê é assustador. Vai embora! Oh, espera! Por favor, me fale o que eu sou... Oh, ai! Ai! Ah! Oh, então sou assustador. Minha mãe deve ser assustadora também. Hã? Oh? Acho que eu deveria ir pra lá procurar minha mãe. As pedras estão se mexendo! Ah, olá! Eu sou o estegossauro. Você poderia descer das minhas costas? Me desculpe. Segure nas placas das minhas costas e desça com cuidado. Obrigado. Você é tão legal. Pareço assustadora, mas sou um dinossauro legal. Assustadora? Falaram que eu sou assustador também. Então é possível que você seja minha mãe? E será que eu vou ter placas nas costas também quando eu crescer? Não. Os meus bebês nascem com essas placas. Ah... Oh. Então terei que continuar procurando a minha mãe. Espero que a encontre. Esse bebê parece tão familiar. Onde será que eu já vi esse rosto? Olá, pequenino! Uau! Você é muito alto! É! Ah, meu pescoço é comprido também! Você consegue ver a minha mãe? A sua mãe? Ah! Você é... Eu acho que a sua mãe está te procurando. Por isso, todo mundo está fugindo. É mesmo? Mas quem é a minha mãe? A sua mãe é a enorme e aterrorizante Tiranossauro Rex. Tiranossauro Rex? Sim, é sua mãe. Ela está aqui. Finalmente, o bebê T-Rex encontrou a sua mãe. Dentes afiados, pernas fortes e braços curtos. O que vocês acham? Eles se parecem? O rei dos dinossauros, Tiranossauro Rex. Dinossauro herbívoro, Iguanodonte. Dinossauro com placas, estegossauro. Dinossauro enorme, diplodoco. Ladrões vieram aqui. Todo o meu dinheiro sumiu. O meu ouro e as pérolas sumiram. Os meus livros sumiram. A minha comida também. E os meus brinquedos. Todos os meus brinquedos sumiram.
Tenho certeza que isso foi feito pela família Tubarão de Ladrões. Família Tubarão de Ladrões? Sim, a família Tubarão de Ladrões escapou da prisão ontem à noite. Os membros da família Tubarão de Ladrões são os piores vilões do mar. Devemos capturá-los e colocá-los na prisão. A família Tubarão de Ladrões é assim. Eles parecem um pouco com a nossa família, não parecem? Nada a ver. As cores são parecidas, mas eles parecem ser muito maus. Você tem razão! E eles têm listras assim! Precisamos lembrar disso para poder encontrá-los. Amigos, por que vocês não capturam a família Tubarão de Ladrões comigo? Tubarões ladrões maus! Eu não sei onde estão se escondendo, mas vou encontrar vocês! Amigos, vamos procurar a mamãe Tubarão Ladra primeiro! Lembre-se, ela tem listras rosas e pretas! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Tubarão ladrão! Capture ela! Ai, Ping Pong! Sou eu, a mamãe tubarão. Estou procurando a mamãe tubarão ladra também. Vamos olhar juntos de novo. Era a mamãe tubarão verdadeira! Me desculpe. Vamos sentar de novo. Onde está a mamãe tubarão ladra? Ah, aqui está ela! Parada aí, mamãe tubarão ladra! Essa não, eu fui pega! Por favor, me deixem ir. Não farei isso de novo. Vou devolver todo o dinheiro que roubei. Não gosto de ficar na cadeia. Amigos, fiquei sabendo que o papai tubarão ladrão aparece bastante aqui. Vamos dar uma boa olhada juntos. Lembrem-se, ele tem listras azuis e pretas. Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Vou dar uma olhada com o binóculo. Ele está aqui? Só vejo peixes listrados aqui. E quanto ao outro lado? Baleia, polvo e um golfinho. Também não vejo o papai tubarão ladrão aqui. Eu acho que o papai tubarão ladrão não está aqui. Vamos olhar em outro lugar. Hã? Vocês viram o papai tubarão ladrão? Ah, é mentira! Eu não vejo ele! O quê? Vocês viram o papai tubarão ladrão? Onde? Eu te achei, papai tubarão ladrão! Bom trabalho, amigos! Abra essa porta agora mesmo! Estou cansado de ficar na cadeia! Parece estranho. Tenho certeza que tem um tubarão ladrão se escondendo aqui em algum lugar. Vocês não acham, amigos? Vamos procurar pela vovó tubarão ladra por aqui. Ela tem listras laranjas e pretas. Ok? Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Eu te achei! Listras laranjas e pretas! Roar! Eu pareço um ladrão pra você? Ah, não! Desculpa, tigre! Mais uma vez! Tem uma cauda se movendo ali!
listras laranjas e pretas. Tenho certeza que é a vovó Tubarão Ladra. Eu te achei, vovó Tubarão Ladra! Ah, você me achou? Foi bem fácil dessa vez. Vocês nunca teriam me encontrado se eu tivesse me escondido melhor. Acho que o bebê tubarão ladrão está se escondendo aqui em algum lugar. Vamos achar o bebê tubarão ladrão. Precisamos procurar listras amarelas e pretas. Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Hã? Sorvete? Não, eu não quero tomar sorvete! Ahá! Vocês querem atrair o bebê tubarão ladrão com sorvete? Ok! Boa ideia, amigos! Sorvete delicioso! Eu vou tomar tudo! Sorvete? Sorvete é o meu! Saiam da minha frente! Te peguei! Essa não! Mamãe! Papai! Muito obrigado, amigos! Capturamos o bebê tubarão ladrão graças a vocês! Ping Pong! Ping Pong! Hã? Ping Pong! Tem coisas estranhas boiando no oceano aqui! Venha dar uma olhada agora! Ok! Vou agora mesmo! Hã? O que é tudo isso? Acho que o vovô tubarão ladrão está se escondendo aqui em algum lugar! Ping Pong, amigos, por favor, deem uma boa olhada! Ok! Vamos sim! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Espera! Alguém jogou lixo na praia e acabou chegando aqui! Não deviam jogar lixo em qualquer lugar! Vamos recolher! Eu não acho que... O vovô tubarão ladrão está aqui! Vamos nos mover com cuidado! Vamos capturar quando chegar no 3! 1, 2, 3! Te peguei! O vovô tubarão ladrão foi capturado! Ah, estou falando! Me deixem em paz! Só porque roubei algumas coisas... Nem tinha muita coisa para roubar! Por que estão fazendo isso? Abram essa porta! Nos deixem ir! Vocês tentaram levar os nossos bens preciosos! Vocês merecem esse castigo! Sim! Sua família é tubarão de ladrões malvada! Vou prendê-los em uma cela mais forte para vocês não escaparem de novo! Obrigado, policial Ping Pong! Sim! Obrigada, Ping Pong! Graças a você, temos todas as nossas coisas de volta! Sem problemas! Eu só estava fazendo meu trabalho! Hã? O quê? Ping Pong ladrão? Capturem o Ping Pong ladrão! Sozinhos. Segurança é a nossa prioridade. Somos as melhores mamães. O amor da mamãe Maiasaura. É uma tarde quente e ensolarada.
As mamães maiasauras estão reunidas cuidando dos filhotes. Ah, querido, eu devo ter adormecido. Parece que você não dormiu ontem, mamãe Maia. Tem razão. Eu estava ocupada cuidando do ovo. Mamãe, estou com fome. Deve estar mesmo. Você comeu todas as folhas que eu peguei ontem? Mamãe, que tal eu ir buscar comida? Não! Você não sabe como é perigosa a floresta dos dinossauros? Verdade! É muito perigoso um bebê dinossauro ir lá sozinho! Verdade! Então não vá à floresta sozinho! Nunca sozinho! Mamãe Maia, eu cuido das crianças, você vai pra floresta! Está bem, obrigada! Bebê Maia, cuide do ovo até eu voltar, tá bom? Sim, mamãe! Ei, o seu bebê Maio está indo para a floresta! Ah, o quê? Ah, não! Que desastre! Eu vou correr para alcançá-lo. Ah, bebê Maia, você fica aqui, tá bom? Tá bom, não se preocupe comigo. Ai, que tédio! Quando você vai nascer? Que divertido! Vai, rápido! Quebra logo essa casca! Não! Se eu perder o ovo, vou me dar mal! Eu preciso achá-lo rápido! Maia criou coragem e entrou na floresta. Eu estou bem! Não estou com medo! Mamãe! Mamãe! Maia, você está bem? E onde está o ovo? Alguém roubou o ovo! Sim! Ah, não! O Maia acabou de mentir! Oh, querido! O que nós vamos fazer? Oh, ele tinha uma crista na cabeça? Ele tinha focinho curto e pés de gancho? Deve ter sido um oviraptor, ladrão de ovos! Bebê Maia, não se mexa! Vou pegar o ovo de volta! Não! É perigoso! Eu tenho que ir antes que algo aconteça! O que foi? O que aconteceu? Meu ovo! O seu ovo? Ele está aqui! É o seu, não é? Ah, é sim! Onde você o achou? Fui buscar o Mayu e, de repente, o seu ovo apareceu rolando! Eu sabia que era o seu ovo! O Maia disse que o oviraptor levou o ovo para a floresta! O quê? O oviraptor? Na verdade, o ovo saiu rolando pra... Desculpe. Enfim, o mais importante de tudo é que ninguém se machucou. Maia, por favor, não vá para a floresta sozinho de novo. E não minta. Desculpe, eu não vou mais fazer isso. Você é a coisa mais importante do mundo pra mim, tá bom? Eu te amo demais. Que linda família Maiasaura. Eles não parecem felizes? Boa mamãe dinossauro Maiasaura. Mamãe Tubarão, onde está? Aqui estou,
aqui estou, como vai? Papai Tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, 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 tubarão, tiru, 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 tubarão. Vovó Tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó Tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, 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 tubarão, tiru, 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 tubarão. Vovó Tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó Tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, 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 tubarão, tiru, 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 tubarão. Tubarões, tubarões, dedos tubarões. Mexe, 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 família de dedos. Dia das Bruxas. Então eu saí pra pegar doces com a minha família. Olha, peguei vários doces coloridos e chocolates. Vou guardar isso pra depois e vou comer isso hoje. Minha nossa! Ah, vocês me assustaram. O Dia das Bruxas foi ontem. Por favor, parem agora. O que estão fazendo? Ah, foge, foge! Amigos, eu acho que minha família virou zumbi de verdade. Preciso pedir ajuda. Pinkfong, por favor, ajuda! Minha família virou zumbi! Bebê Tubarão, fiquei sabendo que o vírus zumbi está se espalhando pelo mar. Eu tenho 4 comprimidos. Vou enviá-los para você. Irei mandar assim que eu conseguir. Tome cuidado. Tá bom. Obrigado, Pinkfong. É o remédio que o Pinkfong mandou. Eu preciso dar isso para minha família para que eles possam voltar ao normal. Amigos, podem me ajudar? Mamãe! Eu tô com muito medo. O lugar favorito da mamãe é o quarto. Então vou procurá-la por aqui. Você já viu a mamãe tubarão de cauda rosa? Você já viu a mamãe tubarão de cauda rosa? Uma cauda rosa! É a mamãe? Não me toque! Até a sereia virou um zumbi! Vamos procurar pela mamãe de novo! Eu vejo uma cauda rosa aqui também! Mamãe? Mamãe, por favor, saia dessa! Aqui, toma um remedinho! Brooklyn? O que aconteceu? Todos os nossos parentes viraram zumbis por causa do vírus zumbi. Você só voltou ao normal graças a esse remédio. Ai, obrigada, Brooklyn. Vamos resgatar os outros membros da nossa família. Brooklyn, vou dar uma olhada no banheiro. Se você achar os outros membros da família, me chama, tá bom? Tá bom, mamãe. Agora onde o papai pode estar? Papai! Amigos, acho que o papai tubarão está aqui em algum lugar. Vamos procurá-lo juntos. Você já viu o papai tubarão de cauda azul? Você já viu o papai tubarão de cauda azul? Papai, você está aqui? Fome! Fome! Coma isso! Nossa, isso me assustou! Mas onde está o papai? Eu
achei ele! Você é o Papai Tubarão? Não, Brooklyn! Para trás! Brooklyn, jogue o remédio! Querido, consegue me ouvir? Eu estava sonhando? Por que estou aqui? A nossa família inteira foi infectada com o vírus zumbi. O Brooklyn nos salvou com um remédio. Minha nossa! Muito obrigado, Brooklyn. É graças ao remédio que o Pinkfong me deu. Mas preciso ajudar a trazer de volta os outros amigos do mar. Hã? Acho que alguém está indo lá fora. Acho que é a vovó e o vovô Tubarão. Rápido, vamos segui-los. Vovó! Vovô! Para onde é que eles foram? Ah, vovó! A vovó está se escondendo atrás das abóboras. Amigos, por favor, nos ajudem. Nos avisem se virem a vovó Tubarão. Você já viu a vovó Tubarão? De cauda laranja. Você já viu a vovó Tubarão? De cauda laranja. Vovó, você está aqui? Ah, não acho que ela está aqui. Então, e quanto aqui? Aqui não. Onde ela pode estar? Brooklyn, jogue o remédio. Ai, minha cabeça. Vovó, você está bem? O que está acontecendo aqui? A nossa família inteira foi infectada com o vírus zumbi. E o Brooklyn nos salvou. Ai, nossa. Obrigada, Brooklyn. Mas onde está o vovô Tubarão? É a voz do vovô! Nós vamos ver. Por favor, fique aqui. Não, eu vou achar o vovô Tubarão. Brooklyn, venha comigo. Ok, vovó. Brooklyn, vamos achar o vovô Tubarão e fazer ele voltar ao normal. Ok, vamos procurar por ele. Você já viu o vovô Tubarão de cauda verde? Você já viu o vovô Tubarão de cauda verde? Vovô, você está aqui? Como ousa bater na minha porta? Este velho Capitão Gancho mal continua malvado como sempre. Eu acho que é o vovô. Hã? Onde? Por aqui? Vovô, por favor, saia dessa. Brooklyn, jogue o remédio. Ok. Essa não! Eu joguei muito longe! Brooklyn! Mamãe, papai, o que eu faço? Eu perdi o remédio! Essa não? Acho que devemos acalmar o vovô Tubarão primeiro. Sai dessa, vovô! Somos nós, a família Tubarão! Essa não! O meu vovô! O que eu faço? Isso mesmo! Vovô Tubarão, por favor, tome isso! Vovô! Vovô, por que você não nos reconheceu? Me desculpem. Todos estão bem? Sim, estamos todos bem. A propósito, o Pinkfong achou bastante remédio. Sim, rapidamente achei um remédio para ajudar os meus amigos do mar. Muito obrigada, Pinkfong. Vamos ajudar todos os nossos amigos do mar? Sim, isso parece ótimo. Ah!
estão todos prontos? Vamos jogar quando chegar no 3. 1, 2, 3! Todo mundo voltou ao normal! Estou feliz que todos estão de volta seguros! Todos vocês passaram por muita coisa. Vamos para casa descansar e comer algo delicioso. Isso parece ótimo! Amigos, vocês se esforçaram muito hoje. Vamos entrar e descansar um pouco. Habilidosa, tchuru, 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 habilidosa, tchuru, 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 mamãe tubarão! Atleta, tchuru, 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 talentosa, tchuru, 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 talentosa, tchuru, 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 mamãe baiacu! Doutora, tchuru, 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 atenciosa, tchuru, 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 atenciosa, tchuru, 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 mamãe camarão! Professora, tchuru, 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 incrível, tchuru, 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 incrível, tchuru, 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 mamãe golfinho! Divertiu? Sim! Eu fiz um castelo de areia e um túnel! Uau! São os meus favoritos, biscoitos de peixe! Eu vou experimentar! Espera, bebê tubarão! Lave as mãos antes de comer! As suas mãos estão cheias de germes! Mas eu não quero! Eu quero comer! Só um, por favor! Vamos, eu vou com você. Não, eu não quero lavar as mãos. Bebê tubarão, onde está você? Tenho certeza que vi você entrar aqui. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Esse é o bebê tubarão? Oh, é a pasta de dentes. O bebê tubarão se escondeu aqui? Oh, é um secador de cabelo que solta ar. Oh, para onde o bebê tubarão foi? Te achei, bebê tubarão! Eu não quero lavar as mãos! Bebê tubarão, se você não lavar as mãos, os germes maus podem entrar no seu corpo e te deixar doente! Vamos cantar juntos e nos divertir enquanto lavamos as mãos! Lave as mãos, duro, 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 com sabão, duro, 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 bem limpinhas, duro, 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 lave as mãos. Uau! Mamãe, isso é divertido. E as minhas mãos estão limpas agora. Viu? Não é bom quando as suas mãos estão limpas? Oh, bebê tubarão, acho que você precisa lavar o rosto também. Lavar o rosto? Não, eu não quero lavar o rosto. Oh, bebê tubarão! Bebê tubarão, você pode sair por um segundo? Hã?
Ele deve estar por aqui. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Consigo achar o bebê tubarão facilmente. Aí está você. Ah! Era um pato amarelo. Eu te achei, meu bebê tubarão. Pai, eu não quero lavar o rosto. Mas é tão refrescante lavar o rosto. Eu te ajudo. Lave o rosto duro, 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 com sabão. Duro, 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 bem limpinho. Duro, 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 lave o rosto. Uau! Qual é a sensação, bebê tubarão? Refrescante, não é? Sim, o meu rosto está mais bonito. Por que você não toma banho para ficar mais limpo? Você está com muita sujeira no corpo também. Eu não gosto de tomar banho. Minha nossa! Desculpa, vovô. Foi sem querer. Bebê tubarão, você está com bastante sujeira no corpo. Assim que você entrou, a água ficou turva. Por que você não lava o corpo com sabão? Eu não gosto de tomar banho. Bebê tubarão, me siga. Uau! Aonde estamos? Bom, estamos na banheira. Aqui está a esponja que perdi. Bebê tubarão, vamos lavar com sabão aqui. Tomar banho duro, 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 com sabão. Duro, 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 tudo limpinho. Duro, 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 tomar banho. Uhul! Bebê tubarão, você está muito mais limpo. Me sinto renovado. Foi divertido. Essa não. Bebê tubarão, acho que você precisa escovar os dentes. Vamos nadar para lá. Vovó! O bebê tubarão está aqui. Hã? Para onde a vovó tubarão foi? Vamos procurar a vovó tubarão juntos. Você já viu um tubarão de cauda laranja? Você já viu um tubarão de cauda laranja? Eu estou aqui. Hã? Onde? Eu não te vejo. Estou aqui. Vovó, onde você estava? Querida, que roupa é essa? Eu virei a fada do dente. O que vocês acham? Bebê tubarão, você veio para escovar os dentes? Vovó, eu preciso mesmo escovar os dentes? É claro, bebê tubarão, olha aqui. Use a escova para escovar, escovar, escovar os dentes e se livrar dos germes. Então nossos dentes ficarão mais fortes e bonitos. Você entende? Que tal escovarmos os nossos dentes juntos? Escove os dentes, duro, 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 com a escova, duro, duro, duro. Escova, escova, duro, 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 escove os dentes. Não! Uau, bebê tubarão, você está tão limpo. Sério? Ah, é tão refrescante. Lave as mãos, duro, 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 com sabão. Duro, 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 bem limpinhas. Duro, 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 lave as mãos. Lave o rosto, duro, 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 com sabão. Duro, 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 bem limpinho. Duro, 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 lave o rosto. Vamos tomar banho, duro, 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 com sabão. Duro, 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 bem limpinho. Duro, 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 vamos tomar banho. Escove
Lave os dentes duro, duro, duro com a escova. Duro, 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 escova, escova. Duro, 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 escove os dentes. Uau! Estou tão brilhante e limpo! Bebê Tubarão, você está bem limpinho! Você pode comer biscoitos agora que suas mãos estão limpas. Eba! Eu vou comer um biscoito delicioso e escovar os dentes de novo depois. Que sujeira! É hora do banho! De enxaguar o rosto. Banho, banho, é tão bom. Papai, papai! Cadê o papai? Cadê o papai? Estou aqui, estou aqui. Como você vai? Vou bem, obrigado. Vamos fugir! Vamos fugir! Fugir! Vamos fugir! Ufa! Todos a salvo! É dia das mães hoje! Um dia tão adorável! Vamos pro mercado pra comprar presentes! Vamos pro mercado comprar alguns balões! Um colar com pérolas! Bolsa de concha! Vamos pro mercado comprar algumas flores. De volta pra casa, feliz dia das mães. É dia dos pais hoje, um dia tão feliz. Vamos pro mercado pra comprar presentes. Vamos pro mercado comprar chapéus cônicos, gravata de alga, chapéu de concha. Vamos pro mercado comprar um cartão fofo. De volta pra casa, feliz dia dos pais. Oi, amigos! Se estiverem doentes, deixaremos vocês saudáveis novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Me pergunto quem virá para o hospital hoje. Hã? Ah, acho que alguns amigos doentinhos chegaram. Essa não, todos parecem muito doentes. Devemos tratá-los rapidamente. Então sigam-me, pessoal. Primeira paciente. Mamãe Tubarão, entre, por favor. Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu queimei a mão com água quente. Oh, quente! Oh. Você se queimou com água quente. Ai, au, está doendo muito. A barbatana está ficando mais inchada. Enfermeiro, por favor, prepare-se para o tratamento. Amigos, vamos trabalhar juntos para ajudar a mamãe a se sentir melhor. Mamãe Tubarão, está doendo muito. Vamos cuidar de você para que se sinta melhor.
Primeiro, vamos resfriá-la colocando debaixo de água corrente. Hã? Tem dois chuveirinhos. Qual deles devemos usar? O primeiro? O segundo? Certo! Vamos tentar com o segundo. Hã? Por que a água não está saindo? Ai, minha nossa! Isso me assustou! Ah, era uma cobra horripilante! Desculpa, Mamãe Tubarão. Vou cuidar de você do jeito certo. Ufa, que alívio! A barbatana da Mamãe Tubarão parou de inchar. Agora vamos passar pomada na bolha. Ai, au, au! Essa não! Está doendo muito! Aguenta firme! Uau! A bolha diminuiu! Para terminar, vamos enfaixar a ferida para ela não piorar. Amigos, que cor vocês gostam? Laranja? Certo! Pronto! Mamãe Tubarão, você foi corajosa! Não vai doer mais! Mamãe Tubarão, juru, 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 não vai mais, juru, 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 sentir dor, juru, juru, juru. Tratamento finalizado! Doutor, enfermeiro e amigos, muito obrigada! Estou feliz que você melhorou! Tenha cuidado com a água quente para não se ferir de novo! Segundo paciente, Ping Fong! Entre, por favor! Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu tropecei nos brinquedos e caí. Ai! Parece que você está com corte no joelho. Ai, ai, arde! Está doendo muito. Amigos, vamos cuidar do Ping Fong rápido para que a ferida não piore. Aguenta aí, Ping Fong. Vou te ajudar a se sentir melhor. Amigos, vamos limpar a sujeira ao redor da ferida primeiro. Ai, isso arde! Tudo limpo. Ah, você se saiu muito bem. Vamos passar um pouco de pomada. Uhul! A ferida está quase curada. Oh? Para terminar, que tal colocarmos um curativo bonito? Ping Fong, qual curativo você vai querer? Ah, eu quero um curativo de dinossauro. Uau! Ping Fong está recuperado! Ping Fong, juru, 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 você está juru, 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 recuperado, juru, juru, juru. Tratamento finalizado! Obrigado, amigos! Agora posso me divertir! Estamos felizes que o Ping Fong está melhor! Terceiro paciente, Papai Tubarão, entre, por favor! Onde está doendo? O que te traz aqui? Tosse, tosse, Sniff! Meu nariz está escorrendo! Ah, que frio! Acho que você está resfriado! Treme, treme, frio, frio! Ah, ah, achei! Amigos, vamos começar o tratamento para que o Papai Tubarão se sinta melhor? Vamos usar um termômetro para ver a temperatura primeiro. Essa não! Você está com febre alta! Vamos abaixar a temperatura do Papai Tubarão rápido!
Vamos nos livrar da meleca amarela agora? Monstros de meleca pegajosa! Vamos nos livrar dos monstros de meleca depressa! Uau! Todos os monstros se foram! Enfermeiro, você é o melhor! Papai Tubarão, você está bem? Amigos, vamos cuidar da garganta inchada do Papai Tubarão! Essa não, são vírus maus! Vamos derrotar os vírus maus aplicando remédio! Uhul! Os vírus se foram! Para terminar, você vai tomar uma injeção e o seu tratamento acabou! Enfermeiro, por favor, prepare a injeção! Espera! Acho que já me sinto melhor! Não se preocupe, Papai Tubarão! O nosso enfermeiro vai fazer a injeção não doer! É só uma picadinha! Picadinha! Uau! Já acabou! Hã? Não doeu nem um pouquinho? Papai Tubarão, duru duru duru, você está duru duru duru, bem saudável, duru duru duru. Tratamento finalizado! Me sinto melhor agora que o resfriado passou. Estou feliz que todos melhoraram. Oh. Obrigada, doutor e enfermeiro. Amigos, muito obrigado por cuidar dos pacientes comigo hoje. Vamos cuidar dos nossos amigos doentes juntos na próxima. Tchau. A minha mamãe é uma super heroína. Habilidosa, tchuru tchuru, habilidosa, tchuru tchuru, habilidosa, tchuru tchuru, mamãe tubarão. Atleta, duru duru, talentosa, duru duru, talentosa, duru duru, mamãe baiacu. Doutora, duru duru, atenciosa, duru duru, atenciosa, duru duru, mamãe camarão. Professora, duru duru, incrível, duru duru, incrível, duru duru, mamãe golfinho. Salva o dia, duru duru, salva o dia, duru duru, salva o dia, duru duru, obrigado, mamãe. De concha. Vamos pro mercado comprar algumas flores. De volta pra casa, feliz dia das mães. É dia dos pais hoje, um dia tão feliz. Vamos pro mercado pra comprar presentes. Vamos pro mercado comprar
chapéus cônicos, gravata de alga, chapéu de concha. Vamos pro mercado comprar um cartão fofo. De volta pra casa, feliz dia dos pais. Dia dos pais, dia dos pais. Tiru, tiru, tiru. Procure por Pinkfong no YouTube!